Presos! Relatando! Fila 1 pronta, senhor! Fila 2 pronta, senhor! Fila 3 pronta, senhor! Quem é esse homem? Billy Cox, senhor. Está bêbado. Bota ele pra fora. Botem ele pra fora! Esse não é o cara que fez Pilantra Profunda? Cadê o Big Mac quando eu preciso dele? Toma isso aí. Deixa comigo, fica aqui. Cuidado, cuidado aí. Ah, tudo bem. Não vai, queremos vai, vai. Destruir a carga. Opa, vai devagar. Aí. Eu só estou tentando ajudar. Não é. Depressa! Todos os novos detentos.